tem a palavra de Deus, mas nós devemos entender que existem alguns demônios, algumas potestades que vêm contra nós, que elas serão vencidas através do jejum e através da oração. Aqui na versão da minha Bíblia está escrito que Josafá ficou alarmado, mas talvez aí na sua versão está escrito que Josafá teve medo. Então, irmãos, o medo, ele é normal, o medo acontece, ele vem no nosso coração e muitas vezes ele pode ser benéfico, porque ele vai nos preparar para aquilo que está por vir. Mas Josafá sentiu medo e ele não deixou que o medo paralisasse a sua vida, paralisasse a sua fé. Então deixa eu te dizer uma coisa, por mais que você tenha medo, você não precisa ser dominado por ele, porque a coragem não é a ausência de medo, mas é você decidir fazer algo mesmo sentindo medo, ok? Então faça o seguinte, continue buscando a Deus, você que tem passado por lutas, porque se você não tem buscado ao Senhor, você não terá forças para vencer o inimigo. E comece também a fazer um jejum. Eu fiz um vídeo, né, aqui no YouTube falando sobre o jejum. Eu vou te explicar exatamente como fazer, qual o propósito e o que acontece no mundo espiritual. Você vai ficar surpreso de ver o quanto o jejum é poderoso. Eu vou deixar aqui no final desse vídeo, você clique depois para você assistir, tá bom? Então, irmãos, voltando aqui à mensagem de Josafá. Josafá, ele entendeu que a melhor estratégia era buscar ao Senhor, porque na oração é que a gente encontra força, sabedoria para a gente resolver os nossos problemas e principalmente nós recebemos unção. A unção é aquela capacitação que você recebe de Deus. Sabe quando você começa a orar, você está fraco, você não tem força nenhuma, mas quando você se conecta com Deus, Ele vai te enchendo com a presença dEle. Quando você se levanta daquela oração, você já está muito mais preparado. Então, irmãos, quando vocês estiverem passando por lutas e o inimigo se levantar, a melhor forma de você dar o troco nele